Bem-vindo ao Schoneveld Breeding. Nós somos uma empresa holandesa de melhoramento de variedades novas. A empresa Schoneveld existe faz 80 anos. Ela foi fundada por Sr. Schoneveld em 1930. No início, Sr. Schoneveld produzia diversos tipos de plantas para o mercado. Aí depois, ele sentiu que precisava começar a vender também. Ele abriu um atacado, começou a vender via varejo. Porém, em 1990, ele sentia que o mercado precisava um pouco mais. Formato novo, cores novas, outros tipos de plantas. Então ele começou a trabalhar como Schoneveld Breeding. O que isso significa? Ele faz plantas novas, variedades novas. Então, agora faz 20 anos, já estamos com nossas genéticas no mercado mundial, onde nós já conseguimos conquistar uma fatia de 40% do mercado. Hoje em dia, nosso maior produto é Ciclame, onde nós temos desde o micro, que é uma planta num vaso 6 cm, até a maior variedade Mamut. O mercado brasileiro hoje em dia se destaca mais com as plantas grandes. Mas a nossa linha chama-se Super Series, onde nós temos a Large, uma variedade Midi, Medium, Mini e o Micro. Então temos diversas opções para os produtores no Brasil. As cinco linhas do nosso principal produto, Ciclame. A primeira para mostrar é a linha Large. São plantas grandes, flores grandes, que hoje em dia é o mais comum no mercado brasileiro. A segunda parte da linha chama-se Medium, onde nós temos o Macro, a Lure, Rembrandt e uma variedade que chama-se Merengue, que se destaca pelo formato da flor. A terceira chama-se Midi, que é a planta original. De fato, essa era o início de tudo. Essa planta começou faz 20 anos, tem mais de 160 flores em uma planta só e é uma planta muito resistente. Hoje em dia, a Schoneveld Breeding tem a maior quantidade de produtos em mercado na parte mini. Nós temos hoje em dia 7 a 8 variedades muito interessantes para uma produção alta. E por último, nós temos a linha Micro, que é para um vaso 6 e vaso 7. É bem rápido, compacto e tem 16 cores.